Segundo, galera, estamos dando início a mais uma edição do nosso Pod Esporte. Dentro de instantes, estaremos retornando para a nossa resenha com Vitor Burim, professor de futebol, e Marcos Piselli, atleta. Fiquem ligados. Seus momentos de comemoração com seus familiares e amigos merecem produtos de qualidade e preço justo. Neto Bebidas é especialista e tem tudo para festas e eventos. Variedade em bebidas, gelos, caixa térmica e jogos de mesa. Trabalhamos com os melhores chopps da região. Pensou em bebidas? Pensou Neto Bebidas. Quer comprar um carro zero, seminovo ou trocar o seu veículo? Ou está precisando vender o seu carro? Todas as oportunidades você tem na Tunelli Automóveis. Com as melhores condições de pagamento para encaixar tudo dentro do seu orçamento. Não faça nenhum tipo de negócio antes de passar na Tunelli Automóveis. Há mais de 5 anos ajudando os nossos clientes a realizarem um excelente negócio no sonho de um carro novo. Kiosquin Lounge Bar, o lugar ideal para realizar o seu happy hour. Reúna os amigos e venha pra cá. Atendemos a partir de quarta-feira até sábado, das 16 às 23 horas. As melhores porções, drinks e cerveja gelada em um só lugar. Ambiente agradável, além do precinho camarada para a sua diversão. Kiosquin Lounge Bar, o barzinho do jeito que você gosta. TV Leme, seu canal da cidade. Retornamos, galera, e vamos dar boa noite agora para o nosso convidado, Vitor. Boa noite, Vitor. Boa noite, Ítalo. Primeiramente, prazer imenso estar aqui e obrigado pelo convite. Hoje vamos conversar bastante aí sobre o futebol. Eu que agradeço por ter aceitado participar aqui com a gente e vamos bater um bate-papo legal nessa noite. Nosso outro convidado aqui já é velho de casa, né, Piselli? Terceira participação, já pode pedir música no Fantástico, porque tá sempre com a gente. Foi o primeiro com nós aqui na TV Leme, o primeiro no outro canal nosso. Então, mais uma vez, agradecer a sua participação e contribuição com o nosso programa. Não, eu que agradeço. Parabéns, primeiramente, a você aí pelo programa. Tá repercutindo bastante isso graças ao seu trabalho. Então, fico feliz de poder participar e... Falou de esporte, competição, tô envolvido. Independente da modalidade, ah, você tá... já tô pulando para outras coisas agora. A gente agradece as palavras e uma primeira pergunta serve para os dois, né? Aí vocês veem quem vai responder primeiro. Como vocês explicam essa febre do futebol aí na nossa região? Porque a gente via no Rio de Janeiro, aonde tem praia, a prática alta do futebol, mas de um ano para cá cresceu demais o futebol aí na nossa região. O que explica esse crescimento? Cara, isso aí eu acho que eu posso responder, Pisa. Os esportes de areia, né? O Ítalo, cresceram bastante, né, cara? Ainda mais com a pandemia, né? Chegou aí em 2020 e como não podia muito contato, o beach tênis e o futebol, né? A galera começou a crescer muito também por ser, que nem se falou, Rio de Janeiro na praia, tudo mais. Pô, galera, vamos pro futebol. O futebol já tava um pouco em ascensão. Faltava só um estalinho ali e a galera começou a crescer e, como a gente vai conversar bastante hoje, é um esporte viciante, cara. E tá em alta, graças a Deus, aí a gente entrou nessa também de cabeça, né? E tá cada vez mais em evidência, até os torneios de futebol estão crescendo cada vez mais, patrocinadores. Hoje a galera também tá começando a viver só de futebol, coisas que não dava 10 anos atrás, 5, 10 anos atrás. E... tomara que continue, cara, crescendo cada vez mais, talvez até um dia chegar aonde a gente quer, né, que é nas Olimpíadas. Falta pouco ou falta muito pra chegar a esse nível? Ah, cara, eu não sei te dizer se falta muito ainda, estamos lutando pra isso, os professores, cara, tendo todos os cursos que eu fiz, os treinadores, técnicos, até os próprios atletas profissionais de futebol querem isso. Eu acredito que logo, na batalha aí, a gente vai conseguir colocar o futebol ali como uma modalidade olímpica.
Tá certo. Só um recado pro pessoal aqui que tá nos acompanhando. A gente tá com uma audiência muito boa aqui no YouTube. Então, pessoal, quem deixar o seu comentário, seja um boa noite, seja uma participação, vai estar concorrendo a uma lavagem simples do nosso amigo Max, que é o nosso mais novo patrocinador. Então, uma participação sua aqui nos comentários, você vai estar concorrendo a esse sorteio que vai ser realizado no dia 2 de abril, na terça-feira, pelo nosso amigo Costela 3 em 1. Depois a gente explica o apelido dele. Pizzelli, e você como conheceu o futevôlei? Eu conheci o futevôlei por intermédio do Caio Maia, o menino aqui de Leme também, que me convidou para brincar. Eu até então não praticava futevôlei, mas às vezes nas recreações dos clubes tem lá um futevôlei só para descontrair e tal. Mas o futevôlei em si na areia eu nunca tinha praticado. E no começo foi difícil, cara. Apesar de ter os fundamentos do futebol, é complicado, porque é outra dinâmica, os fundamentos ajudaram, mas é outra pegada, não é uma questão para frente, o passo tem que ser para cima, então muda um pouco. E a princípio não foi muito assim apaixonante, porque eu imaginei que por vir do futebol eu ia me dar bem, e não foi bem assim, foi complicado. Se enfrentou algumas dificuldades. Ah, é diferente, cara, é diferente. O tempo de bola, o peso da bola, ela já é diferente, né? O Sim. peso, o material já é diferente. Então, quando você, de certa forma, projeta a trajetória dela, é diferente do futebol. Então, às vezes, eu ia botar o peito, pegava no rosto ou na barriga. Então, levou um certo tempo até eu começar a pegar o jeito mesmo. O pessoal fala que quem joga futebol, né, que nem você teve uma carreira profissional, nessa chapada que no começo sofre muito, né? Exatamente. Porque é bem diferente do passe da no futebol pro futebol. Exatamente, é por isso que daí brincando com os meninos aqui de Leme, o Nando e o Iago também da Clínica 29, Sim. são dois meninos que também praticam bastante, jogam bastante. Aí jogando com eles e percebendo que eles estavam muito acima do meu nível. Não fala isso não. No começo, né? Não. Aí entra a questão do professor, né? Aí entra a questão de você fazer aula com uma pessoa capacitada para te passar as informações certas. Porque como eu disse, eu venho do futebol, eu vou me dar bem. Você joga. Mas para competir, para desenvolver, é difícil. É completamente diferente. É diferente. Mania errada, a gente fala, né? Mania errada, né? É a mania que o Pizzelli tem do futebol. É o automático, né? Eu também joguei futebol, cara, a vida inteira, e tinha essa mania. Então, primeira bola que você vai jogar, você fala, ah, pô, é fácil, né? Não é assim, não. O peito você tem que jogar pra cima, você não tem que jogar pra baixo. No futebol a gente tá acostumado a dominar. É. Sim. E eu passei minha vida inteira cobrando falta, escanteio, batendo falta. Então, essa percepção do tempo de bola pra cabecear, que usa bastante futebol, e também, pra mim, foi um pouquinho difícil. Foi bem diferente. É. O pessoal acha, né? Se jogou futebol, era um cara habilidoso, tem facilidade, vai encontrar facilidade no futebol, mas não é bem assim do jeito que a gente vê. Pelo menos pra mim, a princípio, não foi. Eu desenvolvi rápido, de certa forma, isso o Théo Burim pode falar melhor, eu desenvolvi rápido por conta dessa facilidade que eu já tinha do futebol. Mas a princípio não é tão simples, não, o cara que vem do futebol achar que vai se dar bem no futebol. A não ser o Ronaldinho Gaúcho, né? Que ele, tudo que ele faz, ele faz bem. É diferenciado, né? Em tudo. Tá mandando aqui um abraço pro pessoal que tá participando com a gente, o Diogo Sarto, Guilherme Coelho, já tem uma cornetagem aqui, Denilson Roberto, Vitinho Chorão. É o Boró? A Daniele Nares aqui, uma boa noite. Boa noite, Dani. Uma boa noite pro nosso amigo Natan Pinto aqui. A gente agradece a participação. E, ô Vitor, como você se aprimorou para se tornar um professor? Porque é tudo novo esses ensinamentos, né? Que a evolução veio agora recente, né? Não era tão expandido assim o futebol. Como você conheceu e decidiu se tornar um professor de futebol? Sim, Ítalo. Comecei também, cara, jogando, brincando no clube. Pô, nem a gente tava falando. Você vai jogar a bola para cima, ela espirra. Vai, o peito, ela morre. Falou, pô, cara, mas eu gosto desse esporte, gosto de estar na areia. Depois que a gente joga, cara, a gente sai, pô, aliviado, né? Pizzelli sabe isso, todo mundo que joga sabe. E aí eu comecei a treinar lá em Pirassununga, cara. Ali com... Tu trouxe a camiseta deles aí? Eu tô com a camiseta lá da Arena. Tá, camisa deles também. Tá, parceirão nosso lá, o Pedrinho com o Jorginho. O Jorginho é professor, acho que o Jorginho tá aí faz uns anos, né? Dando aula. Comecei a treinar com o Jorginho ano passado. Falei, pô, Jorginho, cara, lá em Leme eu quero
Cresço Futebol aí, né? Quero começar a estudar, cara. Como que eu vi uns cursos aí. Aí o Jorginho, cara, um paizão, foi me falou, ó, Vitor, você leva jeito, cara, vamos lá. É, tem uns cursos pra fazer, eu fiz um curso aí. E aí eu me aprofundei e peguei um curso referência aqui no Brasil. Lá da Replay em São Paulo, que tem um treinador que foi um... É considerado o melhor treinador aí do... Que foi, né? Do futebol, que levou os caras duplas aí pra ganhar mundial e tudo mais. Fiz o curso online, né? Sim. E fechei lá no presencial. É uma imersão no final de semana. Você fica lá, até hoje a gente tem grupos no WhatsApp, liga de vídeo, converse. Fora isso que a gente faz também o network, né? Network, a rede que a gente conhece ali. Eu tenho amigos que eu fiz lá no curso, que eles têm arena em Rio Claro hoje, tem arena em Santa Rita hoje, Passa Quatro. Então a gente sempre vai um conversando com o outro, mas o que eu precisava para fazer era o curso. Eu fiz esse curso e, cara, me ajudou muito, abriu minha cabeça. E a gente sempre vai estudando, né? Tem novos cursos que eu tô começando a fazer também, sempre melhorando para evoluir os treinos dos alunos e melhorar como professor, né? E fique à vontade aí para falar para nós onde você dá aula, como fazer para estar matriculando, para fazer uma aula com você. Fique à vontade aí para explicar para o pessoal que está nos acompanhando, para quem tem interesse em estar participando. Claro, cara, minhas aulas são... Eu dou de segunda a terça, eu tô dando aqui na Strong. Inclusive o Pizelli treina comigo de terça. E quarta e quinta eu dou lá na chácara ali nos condomínios, a chácara do Valdir ali do Arthur Mark. E quem quiser fazer uma aula, cara, experimental, a gente tá aí. Se gostar, a gente pode fechar um plano, fechar uma turma. E tamo aberto aí. Pra mandar mensagem, pode ser no meu Instagram aí. Acho que a galera tá Vitor Agaburim. E a gente vai se falando por lá. Pessoal que está nos acompanhando aqui, gente, vários comentários, muitas participações. Peço para vocês deixar o like aqui. Recebi uma mensagem da namorada do Costelinho, que ele falou que só vai dar presente de Páscoa para ela, só vai dar um ovo de Páscoa para ela, se a gente bater 30 curtidas no programa de hoje. Então, pessoal, ajuda a namorada do Costelinho a ganhar um ovo de Páscoa e vamos atingir as 30 curtidas aqui. Eu sei se vocês querem fazer ele gastar dinheiro. Ajuda aí, pessoal, que ela já aguenta ele, pelo menos ela ganha um presentinho na Páscoa. É, o homem aqui é trifase, gente. Depois, durante o programa, eu explico para vocês por que trifase. A gente manda um boa noite aqui pro meu amigo Amilcar, torcedor do Zulão, boa noite. São Amilcar, muito obrigado. Vitor Hernandes Burim, parabéns pro programa e os atletas. Acho que é primo, parente, irmão seu. Quem que é? Vitor Hernandes Burim. Sou eu, pô. Ah, você mandou aqui? Eu não mandei não. Mandaram aqui por você aqui nos comentários. Ah, já alguém zoando. Já até desconfio de quem que é. Tá mandando uma boa noite aqui pra Ana Cláudia, muito obrigado. Esse cara aqui é fera, hein? Fernando Rodrigues. Oi, Pisa, meu ídolo. Aí sim, hein? O Nando é fera também. O Nando é um meu parceiro nessas aventuras aí. É bom? É bom, o Nando, eu tenho jogado bastante com ele, né, de dupla. O Nando joga também com o João Ligo, que também foi ex-jogador, jogou, passou pelo Lemes. O Nando é um dos caras que começou, acho que aqui na cidade, né? O Nando é um dos caras que incentivou a molecada. Eu digo molecada que eu sou bem mais velho. Sim. Que ele, né? Mas o Nando que incentivou bastante o pessoal a jogar, que reunia a galera. É um cara bem, bem engajado aí também na questão do futebol, né? E tem qualidade, professor? Tem, pô, o Nando, verdade. O Pizelli falou, o Nando começou a me chamar, ele com o Iagão. Eles estavam treinando lá no Michele, chamaram eu, pô, começamos. E, pô, tem qualidade. Nando tem qualidade, mas... Iago. Não chega. Jogando contra, já não dá mais. Não ganha mais, Pizelli. Não ganha. Pessoal, são muitos comentários aqui. Nossa participação, nossa audiência está muito boa. Agradeço vocês aí pela participação. Vou ler todos os comentários, eu prometo. Só que eu tenho duas participações aqui no aplicativo da TV Leme que eu vou estar lendo agora pro pessoal. O Eduardo Magalhães, obrigado pela sua participação. Boa noite, rapaziada. Bacana ver novamente Pizelli na TV Leme. Grande pessoa e excelente profissional. Muito obrigado, Eduardo, pelas palavras. Obrigado. Em nome do Pizelli aí, agradecemos. E o Gustavo, uma participação. O futebol foi invenção dos brasileiros? Quais os melhores no esporte hoje no Brasil e no mundo? Excelente participação. Onde surgiu, vocês sabem dizer? Cara, essa é... Quer falar, Pisa? Não sei onde surgiu. Então, aonde surgiu eu não sei dizer. Aqui no Brasil, cara,
Eles falam que ali para década de 60, 70 era proibido lá no Rio de Janeiro, por exemplo, futebol na areia, né? Então era só que tinha o vôlei de praia. E aí o Tatá, né? Falam, o Tatá aí, jogador de... acho que ele era do Botafogo. Ele com a galera aí, boleiro, começaram a brincar na quadra de vôlei. Só que com o pé, né? Sim. E aí começou a rendendo o futebol e trazer o futebol pro Rio, né? E porque a polícia sempre barrava os caras. Eles iam jogar bola, pô, não pode, não pode, não pode. E aí eles levaram pra quadra de vôlei. Pô, não estamos jogando futebol. A gente tá jogando... nem chamava futevôlei na época. Eu não lembro. Era futepé, alguma coisa assim. Aí o nome não pegou muito. Eles futevôlei pegou. Começou. Isso no Rio de Janeiro, né? Aqui no Brasil. Eu não sei se o próprio futevôlei foi fundado aqui. Mas, cara, eu não acredito que sim. Provavelmente sim. Provavelmente sim. E foi uma forma de burlar a lei. Burlar a lei. Eles quiseram. Boleiragem, eles são. Boleiragem brasileira, hein? O pessoal dá jeito pra tudo. Ainda mais carioca, né? Os caras são sempre tem um jeito pra tudo. E os melhores do cenário aí, o Vitor acho que sabe melhor. Os melhores, o 01 hoje, o primeiro, né? A gente chama de 01. O melhor do mundo hoje é o Tavinho, brasileiro, muito acima, fisicamente, tecnicamente. Eu tava até lendo sobre ele esses dias, vi um podcast que ele participou, cara, que hoje ele começou a jogar futebol com 15, 16 anos e, cara, não tinha incentivo, não tinha nada. E foi ralando. Ele jogava até com o irmão dele melhor, ele disse que melhor que ele tecnicamente, só que ele sempre mais dedicado, chegou lá. Hoje ele tá nos principais torneios aí, ele tá sempre chegando, se não leva, tá na final ou na semi. Eu aproveito e já faço uma pergunta também, não sei se você vai saber responder. A questão do ranking, ele é escolhido o melhor do mundo ou a dupla dele tem que ser a melhor dupla, não necessariamente? Não. É individual. Diz que é individual. É individual. É, porque o Tavinho hoje joga com o Gui, né? Ano passado ele tava com o Mauri e o Gui tava de lesão. Então, dependente da dupla dele, ele é o eleito. Exemplo, tem também o Brizio e o Sandrei, que esses são sempre chegando também. E eles estão sempre ali no ranqueado, né? Só que o Sandrei e o Tavinho são os melhores da modalidade hoje aí no Brasil. No mundo, tem alguém de destaque? Não conheço. Eu até imaginei que você me perguntaria isso, mas eu não conheço, não. Mas os princípios dos campeonatos mundiais chegam todos os brasileiros, todos, né? Os brasileiros. Geralmente. É uma modalidade de destaque no país. São diferentes. É. Se for com Olimpíadas, é certeza de medalha. 3 medalhas. Muito provavelmente. Apesar de que, se eu não me engano, tem jogadores que já se naturalizaram para disputar o Mundial, né? Por outros países, né? Já tem até essa questão também. Sim. Israel, se eu não me engano, é forte por conta de ter litoral e etc. Então, alguns jogadores disputam a Liga Nacional de Israel. Então, o futebol ele já se expandiu por vários países. E a primeira pergunta que você fez, por que o futebol hoje em dia também é uma febre? Lógico, por conta das quadras, né? Acho que o beach que trouxe o esporte na areia, com certeza. Mas acho que essa questão também que o Burim comentou, os jogadores de futebol hoje em dia já têm mais incentivo, eles já vivem da modalidade. E hoje em dia, com rede social e com a questão de transmissões dos campeonatos, os caras já estão já com os boleiros, já estão com os jogadores, então a gente já vê que repercute muito mais você ser um atleta de futebol. Antigamente a gente sabia, sei lá, que o Renato Gaúcho, o Eric Johnson e o Romário jogavam no Rio de Janeiro, mas a gente não tinha acesso. Então hoje em dia a gente tem mais acesso e a molecada acompanha isso também, né? Então acho que isso também é um dos motivos do futebol estar crescendo bastante. Você morou muito fora do país, né, Pizzeri? Nesses locais que você morou, Armênia, Uzbequistão, Rússia, você tinha ouvido falar no futebol, né? Cazaquistão? Não. Apesar que em Dubai, onde eu morei, tinha muito. Sim. Na maioria dos jogadores eram brasileiros. Mas lá já se joga muito por conta disso, né? Tem muito brasileiro e eles praticam esporte lá. Agora, nesses países europeus de inverno rigoroso... Tem pouco. Ah, muito pouco. Tá certo, tá lendo aqui mais alguns comentários. Nosso amigo Vanderlei, só feras, parabéns. Rafael Müller, salve, salve, um abraço, Müller, muito obrigado aí pela participação. Rogério Júnior, boa. Vinícius Salciotto, Pizzeri, cadê aquele cabelo fera platinado? Mudou. Nossa. O estilo do cabelo, Pizzeri? Eu me empolguei em futebol e falei, sou garoto carioca da praia, né? Vou platinar. Pelo amor de Deus, ainda bem que você não me chamou. Meu Deus.
Judiu, professor? Ah, foi. Eu não tenho nem palavra. Quando depois, ele apareceu, eu falei. Depois de velho, né? Ah, não. Foi feio o negócio. Pô, isso aí eu fiz na faculdade quando eu tinha 18 anos, mas. Beleza, cada um, né? Cada um é cada um, né? Não, já tirei. Ficou pouco tempo. Tá mandando aqui também um abraço pro Leonardo Tavanieri. Boa noite. Mande um salve pro melhor time de Leme, vulgo Faísca FC. Ô, Leozinho. Faísca é o nosso time aí que a gente joga de segunda-feira lá na chácara. E o Leozinho é um dos atletas aí, filho do Tuzinho. Ah, sim. O Leozinho. Grande Tuzinho, jogou no Lemense. Era. É um dos que dá na nossa pauta aqui também de convidados. Conversei com ele recentemente. Rafael Correia, uma boa noite. Boa noite pro nosso amigo André Luiz. Fernando Almeida, boa Ítalo, Vitor e velho Pisa. Duas feras. Obrigado, Fer, pela participação, pela audiência. E o Vitor tá explicando aqui. Foi o pai, o Gelson Burim, que trabalha no nosso patrocinador do Nelly Automóveis. Foi ele que comentou, então. Ah, tá. Beleza. Pessoal, já vou terminar de ler os outros comentários aqui. A gente tem mais algumas perguntas para fazer. Então nós vamos resenhando aqui com eles e lendo os comentários. A respeito do futebol em Leme hoje, como que funciona a questão de alunos? Categoria, estilo, assim, o estilo é lógico, um só, mas a categoria, competições, como que está hoje em Leme esse cenário? Cara, o Ítalo, competições, cara, por exemplo, a gente fez o primeiro torneio ano passado, né? A gente fez a categoria iniciante, que é uma categoria que é assim, vamos lá. Aqui em Leme, se você pegar o iniciante, é bem a galera que está começando, tudo mais, só que você pegar esse iniciante, essa mesma categoria em Campinas, São Paulo, cara, uma Ribeirão categoria também é forte. Ribeirão Preto, pô, é uma categoria que os caras já são muito acima, né? Tanto que nesse a gente vai fazer um misto, né? Um homem com uma mulher, o estreante, que é bem pra galera que tá começando. Pô, a galera tem um mês de treino, tá, nunca participou do campeonato, ou participou de um, dois campeonatos. É, que tá ainda pegando os fundamentos da chapa, que é a bola com o pé, o peito, o cabeceio. E aí à tarde a gente vai fazer o iniciante, que é uma categoria mais acima. E a gente só não vai colocar o intermediário dessa vez, só para prezar mais a galera que tá começando e tudo mais. Mas você falou de categoria, cara, é complicado, porque assim, ó, tem o iniciante, né? Tem o estreante, né? Depois o iniciante, aí o iniciante tem várias fases, iniciante C, B, A. Depois acredito que vai para o intermediário, né? Intermediário. Depois vai a categoria livre, que é. Pô, você pode, qualquer um pode jogar, só que. E aí tem o amador e já o. Depois o profissional. Pizela, qual categoria, Pizela? Ah, eu acho que no iniciante. Eu já me considero um iniciante um pouco mais avançado, como o Burin falou. Disputei vários torneios. Os troféus que eu tenho aqui são da categoria iniciante. E mas apesar de que o Jorginho e o Borim ficam falando que eu tenho que jogar intermediário já. Mas. Tá voando. É, mas os torneios que eu joguei intermediário foi só pancada. Mas de qualquer jeito eu tenho evoluído bastante e eu gostaria sim já disputar torneios intermediários, porém aqui em Leme a gente não consegue formar um campeonato com essa categoria. Se juntar aqui em Leme e Pirassununga, que é o pessoal que tem jogado bastante, também de certa forma não dá um torneio porque não tem muitas duplas, mas eu acho que iniciante é uma categoria assim que em Leme tem muitos praticantes, principalmente as meninas, cara. Com burinha é legal de ver que tem bastante menina praticando, isso é legal. A partir de quantos anos pode começar a praticar? Cara, meu aluno mais novo ali, quer dizer, tem a Manuzinha, né? É, a Manu treina comigo. Esqueci ela de novo, hein? Manuzinha tem 8 anos, né? 9. É, então, eu acho que para 9 anos, 10 anos, é legal começar a praticar, porém a Manu sente muito ainda, né? A questão do peso da bola, por exemplo, jogar com adulto, quando a bola passa, ela vem com certo peso, por questões da bola ser um pouco diferente do futebol. Então, assim, para uma criança de 10 anos já pegar o fundamento, é o ideal já começar com essa idade, porque a Manu consegue treinar de boa. Agora, competir, aí já é um pouco mais complicado, porque tem a questão de recepcionar, né? Você recepcionar um saque, o impacto é um pouco forte para a criança. Mas eu fui num torneio com o Nando, tanto é que essa camisa aqui, ó, essa camisa verde aqui, foi aniversário do Alec Gol. Até falar para você, se você quiser sortear ela aí pro pessoal. Alec Gol que jogou no Palmeiras. Isso, foi aniversário dele lá na Arena Deco, e aí eu fui com o Nando disputar o torneio lá. E o filho dele tava jogando, cara, 13 anos. Se você vê o menino jogando,
Tanto é que eu com o Nando tomamos duas pancadas e acabou o torneio para nós. O menino foi para as finais. Menino de 13 anos. Então, a questão da altura não influencia. Mas o menino, com certeza, que já pratica desde pequenininho, né? Isso que eu ia perguntar. A altura, então, influencia pouco? Ah, eu acho que no nível mais alto, talvez influencie. Mas no nosso nível, na nossa categoria, não creio que faça muita diferença, não. Pelo menos do meu ponto de vista. É, eu acredito, Ítalo. É que assim, ó, final de semana retrasado, a gente foi pra Limeira lá também, disputar um campeonato. Pô, os moleques foram campeões, os dois têm 17 anos. Apanhamos lá. Bem mais novo. E só cortando, você tava falando da altura, né? Cara, o melhor jogador que eu vi jogar, o Vinícius. Ele já hoje já tá parando, já tá com 36, 37 anos, já tá. Disputa os torneios ainda, mas ele tem 1,69, cara. É baixo. E ele, pô, ganhou 7 mundiais aí, ganhou um monte de brasileiro regional. O cara, uma técnica, uma leitura de quadra, uma leitura de defesa, posicionamento é impressionante, fantástico, cara. E ele dá pro shark attack, que é aquela bola com o pé em cima da rede. 1,69m, cara, nem 1,70m ele tem. A qualidade, então, supera o tamanho. É outro nível, né? Aí o cara tem o dom também, é dedicado e... Pessoal, vou falar rapidamente aqui dos nossos patrocinadores, que graças a ele e a nossa TV Leme, que a gente pode estar no ar mais uma noite. A gente tá aqui com o apoio do Neto Bebidas, nosso convidado aqui, o Burim, conhece bem o Neto Bebidas, já elogiou ele fora do ar. E no Neto Bebidas você encontra tudo pra sua festa: gelo, carvão, cerveja, refrigerante, e o melhor chope da nossa cidade tá lá no Neto Bebidas. Então passam lá, confiram, realizam suas compras, reúna a galera e se divirta. Supermercado Parrote, amanhã, terça-feira, a tradicional Terça Verde. As melhores ofertas no Hortifruti estão no Supermercado Parrote. Passa lá, realize suas compras. E lembrando, no domingão, para quem gosta de fazer aquele churrasco, para quem gosta de reunir a galera, temos também o colchão Duro Angus na oferta, num precinho camarada. Que o Asquim, do nosso grande amigo Márcio, está mandando um abraço pro Márcio. A partir de quarta-feira, pessoal, começa o happy hour da galera lá. Então você que gosta de tomar uma cervejinha, gosta de comer uma porção, uma boa música, tomar um refrigerante, lá no Quiosquinho você vai encontrar tudo isso. Do Nele Automóveis, onde o pai do nosso convidado que trabalha lá, é o melhor estacionamento da nossa cidade. Preço bom, atendimento maravilhoso, excelentes condições de pagamento, financiamento. Tudo que você precisa, você vai encontrar lá. Então, você quer trocar o seu carro, quer comprar um novo, um seminovo, um usado, o que você precisar, passe no Dunelo Automóveis e saia lá com a sua compra. Gold Nobre Bebidas, as novidades do mercado estão na Gold Nobre Bebidas. Você que gosta de uma Ice, uma vodka de sabor, essas bebidas mais novas que estão chegando aí no mercado, você encontra tudo na Gold Nobre Bebidas. É a Cool Design do nosso amigo Luan, tá ansioso aí pra final do Paulista, achando que vai ser Palmeiras e Santos, não sei não, hein, Luan? Nós já estamos, vocês eu não sei. Que fornece aqui pra nós as nossas canecas. Então você que tem interesse em questão de marketing, design digital, é a Cubo Design do nosso amigo Luan Santista. Tô com uma participação aqui, pessoal. Deixa eu abrir aqui o nosso aplicativo aqui, que é o aplicativo, é o YouTube. Graças a Deus, nossa audiência é muito boa. Guilherme, essa dupla é fera demais. Pergunta pro Prizeri se ele se destaca mais no campo, areia ou no pagode. Tem esse dom também, Fizeram? Final de semana passada teve o pagode de Santa Rita, né? Fenomenal, minha passada no samba. É duas sambadinhas, já perco a coordenação. Cara, hoje em dia acho que eu tô me destacando mais na areia. Como eu disse, eu tô me dedicando bastante. Eu estava, por conta das lesões também que eu tenho no joelho, no futebol, estava tendo muitas lesões, e essa foi uma maneira de praticar esporte, foi ter encontrado o futebol, né? E eu tô me dedicando bastante. Hoje, com certeza, acho que em questão de desempenho, acho que o futebol eu vou bem melhor do que no futebol. Lá atrás, se tivesse conhecido o futebol antes, seguiria a carreira, deixaria o futebol de lado ou não? É, eu brinco com o pessoal, falo, nossa, se eu conhecesse isso aqui antes, eu não teria tentado carreira de jogador profissional, mas besteira, não. Melhor deixar como tá mesmo. Foi melhor ter sido atleta profissional de jogador de futebol e agora só um hobbyzinho mesmo. Final de semana, um dia assim ali, um treinamento. E a Elaine participando aqui com a gente. Olá, meninos. Existe uma boa procura por parte das mulheres para praticar o futebol ou ainda é pouca? Cara, existe sim. Hoje mesmo, até mandar um abraço para as meninas aí que liberaram o horário aí, que eu dou treino para elas às 6h30. A gente vai treinar mais tarde, mas é uma turma de meninas, cara. Tem 8 meninas na turma.
E a grande preocupação dela sempre é: pô, Vitor, mas eu nunca chutei uma bola. Eu sempre quis conhecer o esporte de areia, mas eu tenho vergonha. Ah, eu, que nem eu falei, eu nunca chutei uma bola. E aí, cara, não tem problema nenhum. A gente vai começar lá de baixo. Primeiro se deslocando na areia, que, pô, às vezes a pessoa que nunca fez um esporte na areia, ela não tá acostumada, né? O deslocamento na areia é bem diferente, né? Fizeram, pô, a gente sente bastante, né? O físico, o sol. Então a pessoa, primeiro a gente começa o deslocamento na areia, depois começa a sapecar a bola, brincar. E aí vão passando os fundamentos e a pessoa vai evoluindo. Mas, cara, procura aí, tá crescendo cada vez mais. Tá certo. Pessoal, quem tá participando aí, deixando seu comentário. Então, nosso amigo Pizzelli, que nosso convidado, deu essa camisa de brinde. Então, todo mundo que comentou durante a programação, todo mundo que comentou durante a live, nós vamos estar fazendo um sorteio. Deixe seu comentário aqui, deixe a sua participação. Lembrando também, quem puder deixar um like aqui, estamos com 21, falta 4 para bater a meta que o Costela não quer que atinja, mas eu quero. Então, 21, a nossa meta é 25. Vamos chamar o bloco comercial agora, daqui a pouco estamos voltando, porque nós precisamos dos nossos patrocinadores para ficar no ar. Dentro de 2 minutos estamos de volta. A Metaltec Fundição é a escolha certa quando se trata de serviços de fundição. Somos uma empresa especializada em ferro fundido, cinzento e nodular, oferecendo soluções personalizadas para atender às necessidades de nossos clientes. Trabalhamos com agilidade e comprometimento, garantindo a qualidade e a precisão em cada projeto. Não arrisque, escolha a Metaltec Fundição para um trabalho de excelência. Entre em contato conosco agora mesmo e faça o seu pedido sob encomenda. Estamos prontos para atendê-lo. Agropecuária Visconde. Aqui você encontra tudo o que você precisa para o seu pet de estimação. Rações em geral, medicamentos veterinários, sementes para pássaros, artigos para pesca e muito mais. Cuide bem de quem também te ama. Venha conferir nossa grande variedade de produtos e conhecer a nossa loja. Agropecuária Visconde, tudo em um só lugar. Descubra o verdadeiro sabor da Gold Nobre Bebidas. Temos vodka, vodka de sabor, ice, whisky, licor, tequila e muito mais. Nossa marca registrada garante a melhor qualidade para os nossos clientes. Experimente as melhores novidades do mercado. Gold Nobre Bebidas, um brinde ao bom gosto. Futebase, o lugar onde os fundamentos do futebol são ensinados com paixão e experiência pelo professor Chocolate, ex-atleta profissional. Inscreva o seu filho para treinamentos de alta qualidade e faça parte dessa equipe vitoriosa. Meninos e meninas de 4 a 15 anos são bem-vindos. Junte-se a nós na Futebase. Carbinati Baterias, aqui você pode confiar. O local ideal para realizar a troca de sua bateria. Mão de obra especializada, com o atendimento mais rápido da cidade. Com as lojas em Leme, Araras, Pirassununga, Rio Claro e Piracicaba. Os melhores preços e condições de pagamento estão aqui. Carbinati Baterias, o supermercado das baterias. TV Leme, seu canal da cidade. Retornamos, galera, e já temos uma participação aqui, que essa eu tenho que registrar aqui, que é do meu amigo Rafael Pinheiro. Tá lá em Fernando de Noronha nos acompanhando. Nossa audiência chega até em outro estado, pessoal. Tá irado o programa? Fala que eu e o Du Caveira fomos campeões do torneio de futebol que teve no clube. Foi muito legal. Não me lembro o ano, mas acredito que por volta de 2006, 2007. Muito legal. Abração pra vocês três. Vocês lembram desse campeonato aí? Eu não tava mais em Leme, né? O Rafa, né? Pinheiro. Isso, o Rafa Pinheiro. Bom, um abraço pra ele. Faz tempo que eu não o vejo. O Du Caveira me contou isso, que teve um torneio aí no clube em 2006, 2007, não sei, o Pinheiro também não se lembra, mas eles foram campeão, Pinheirinho e o Du Caveira, cara. Então, pô, eu não sabia também, o Du falou, pô, você tá dando aula, cara, nossa, a gente brincava aqui, aí um dia fizeram um torneio no clube
E eles levaram o título. Aí, mais dois aí. Começaram lá atrás, ó. E o nosso amigo Lima falou aqui pra mim. Peço desculpa aí, pessoal, que participou do Instagram, mas tá com muita participação, muita correria. Do Ronaldinho Gaúcho e do Romário. Na opinião suas, quem que é melhor no futebol ali? Ah, eu acho que se os dois encararem o Pizelli... Não dá. Não dá pra gente. É, o Romário, eu vi uns vídeos dele jogando, ele é muito bom. Só que o Ronaldinho Gaúcho, ele faz assim, pra dar show, até no futebol ele é fenomenal, né? É outro nível. É, então, o Romário joga muito bem, porque do Rio de Janeiro, a vida inteira praticou. Mas o Ronaldinho Gaúcho pra fazer, sei lá... Malabarismo. O malabarismo dele com a bola é de letra, ele passa, vira na cara, então... Melhor em nível de competir, eu não sei, mas o Ronaldinho Gaúcho. E o Renato Gaúcho? Renato Gaúcho deve ser bom também, mas eu também nunca vi jogando. Porque assim, eles jogavam bem antigamente, bem lá atrás, agora que expandiu, né? Que tá tendo essa visibilidade maior. Em relação a competições que vocês estavam falando, vai ter essa aqui em Leme, mas na região nossa, assim, qual é a cidade que proporciona mais campeonatos? Como que funciona a questão de ranqueamento? Tem ranqueamento só nacional, tem estadual, regional? Como que é todo esse procedimento? Como que eu subo no ranking? Explica pra nós como funciona essas coisas. Cara, Ítalo, ranqueamento estadual, cara, não sei te dizer, mas assim, a gente foi num torneio, que nem eu falei, lá em Limeira, sexta retrasada, se eu não me engano, e tem uma galera ali de 16, 17 anos, que os meninos já estão focados com patrocínio e tentando subir, porque eles estão ali no nível, cara, intermediário para amador, e acredito que até uns garotos já tentam, logo já vão tentar um torneio grande profissional de futebol. Só que como que você faz para entrar num profissional nesse torneio? Os torneios geralmente são de sábado e domingo, na sexta tem o Qualify. O Qualify é os caras, aí tem um ranking, né? Disso tem um ranking brasileiro, que é são convocados os atletas para disputarem esse Qualify. Se eu não me engano, saem de 2 a 4 duplas para disputarem o profissional sábado e domingo. E os profissionais, eu tava vendo o Tavinho, que é o 01 aí, o melhor do mundo hoje, que ele fala que os piores jogos no profissional é pegar a galera que vem do Qualify, porque o cara tá sem pressão nenhuma, né? Tem nada pra ele perder. Já conseguiu o que ele queria, tá entre os profissionais. Então, pegar esses caras é sempre uma bucha. E é a galera nova que tá vindo, né? A molecada nova aí, de 18, 19, 20 anos, tá chegando, tá voando. E tem... Pode falar pra você. Aqui na região está tendo bastante torneio. Tanto é que eu e o Nando, acho que daqui de Lema é um dos malucos aí que geralmente participamos em bastante... Acho que por conta disso também, não só no estado, acho que no Brasil inteiro essa febre do beach tênis ajudou muito por proporcionar mais quadras de areia. Então, a região inteira aqui está tendo bastante torneio. Pirassununga tem bastante torneio, tem duas arenas lá, a Arena Mistieri, na qual a gente treina, também faz torneios. Agora o Vitor está fazendo aqui em Leme também, já é o segundo. E Limeira... Yes. Araras também. Santa Rita, Passa Quatro. Santa Rita, a gente foi em torneio, eu fui para Poços. Assim, está tendo bastante torneio. Para quem pratica o esporte e gosta de competir, tem bastante lugar bastante próximo variedade de casa para disputar campeonato. E tem uma seleção brasileira de futebol, e você falou, Vitor, que tem a possibilidade aí de chegar numas Olimpíadas, né? De se tornar um esporte olímpico. Tem uma seleção brasileira? Como que é feita a convocação? Cara, seleção brasileira eu acho que não, né? Eu já vi alguns torneios a galera representando o Brasil, né? Por exemplo, Brasil contra Paraguai e tal. Acho que até não sei se no Campeonato Mundial funciona assim. Mas para as Olimpíadas, é bom que a gente até toca no assunto que o Pizzeri estava falando antes. Quando chegar, né? Espero que quanto menos tempo chegar, melhor, né? O Brasil ter essa... Na verdade, as Olimpíadas terem futebol. Eu não sei quando vai ser, quantas duplas no Brasil vão. E exemplo, quatro duplas brasileiras. Aí o que a galera vai começar a fazer? Nacionalizar. Sim. O Zé tá falando, pô, então eu não tô conseguindo aqui, eu vou lá pra Israel. Eu não tô conseguindo aqui, eu vou pra nacionalizar pro Paraguai. Então sempre pra jogar no torneio. Agora do Brasil mesmo eu não sei o que dizer, então se. Eu acredito que não. Muito, cara, provavelmente talvez deva ser por ranqueamento ou um torneio específico desse torneio vão sair as duplas. É, exato.
Ou talvez também, aqui eu não acompanho muito assim, mas talvez eles possam fazer um torneio e aí dividir as duplas, no caso, ó, um treinador, ó, tô vendo que o Vitor e o Ítalo vão se dar bem, então convoca os dois. Mas aí precisa ver qual seria o critério, porque se chegar, espero que chegue, talvez, acho que sim, né? Vai chegar logo as Olimpíadas. O Brasil é uma medalha de ouro praticamente garantida, né? Ah, nosso top nas cabeças. É. E ouro, prata e bronze, se bobear, se for mais que duas duplas. É, porque eu não sei como é que funciona a Olimpíada. Na conta do futebol, para entrar na Champions League ou numa Liga Europa, funciona a seleção, o ranqueamento da seleção, né? Então, sim, por exemplo, a Inglaterra é um dos países que mais entram times na Champions, porque a seleção é bem ranqueada e etc. Mas se for pro ranqueamento, o Brasil levando duas, três duplas, a chance ainda é muito maior de ter as três medalhas, né? Mas se for pegar pelas Olimpíadas, é um time só, né? Então seria uma dupla. É, então, precisa ver qual seria o critério do torneio. Nas Olimpíadas de 96 em Atlanta, que aí é o vôlei de areia, o Brasil fez prata e bronze, ou ouro e bronze no vôlei de areia, porque foi mais uma dupla, era a Sheila, não vou lembrar os nomes, mas eu lembro que é a Sheila, então chegou até lá, então acho que até tem a possibilidade de ter mais duplas. Dependendo da modalidade, talvez seja um critério que seja mas assim. Mas aí de exemplo lá, eu jogo o Ítalo, você joga Estelinha ali, a gente trocar, eu acho que não. Aí é dupla. É, porque a questão do futebol é questão muito de afinidade, você treinar com o cara, até o patrocinador, às vezes o patrocinador patrocina dupla, então tem essa questão também que poderia pesar. Mas se tratando de uma competição olímpica, pelo menos acho que os atletas deveriam abrir um pouco mão dessa vaidade e pensar talvez num pódio, né? Mas, bom, é só uma ideia, só um pensamento. É uma suposição. Pois é. Tá mandando aqui um abraço pro Lucas Gustavo Ferreira, duas lendas, parabéns pelo programa. Grande abraço do Lucas do Pagode. Muito obrigado, Lucas. Guilherme Coelho, o Burim. Mandou só aqui. Sérgio Alves, Vitor Burim, a fera dentro e fora das quadras. Ricardo Eduardo, uma boa noite. Rafael Danielon Correia, Vitor Platinado era embaçado. Isso é época da faculdade. Eu jogava na faculdade com o Platinado. Professor de educação física, Vitor? Formado? Não. Eu sou formado em engenharia. Ah, sim. Fiz engenharia na época da faculdade lá na Unicamp, tanto que eles até brincaram, a gente tinha um time nosso lá na. Fomos campeões, aí platinava o cabelo, isso aí. Mas pretendo fazer educação física assim, até para ajudar nas aulas e tudo mais, né? Para contribuir. Exatamente. Eu acho que o futebol, por não ser um esporte anaeróbico, né, que exige tanto essa capacidade física, acho que por isso que talvez eles ainda não exijam um educador físico para ser o professor. Por isso que existem os cursos específicos, que é uma modalidade bem específica. Mas o futebol, por ser um esporte na areia, acho que até o beach também, cara, é muito bom. Tanto é para quem quer emagrecer, fortalecer. Eu tenho problema no joelho, tenho praticado esporte na areia e ajuda demais. Então, acho que talvez por isso ainda não. Acho que para beach também não exigem ainda, né? A formação. É. Então, acho que são esportes específicos. Acho que por isso que não tem essa especificidade de curso, né? E o Rogério Júnior, rei do campo da FT. O que é FT? É a faculdade de campo. Ah, sim. Pô, a molecada tá tudo aí. Tá tudo prestigiando aqui. Nossa audiência tá boa, pessoal. Quem não deixou o like, deixa ainda, que o Costelinho tá preocupado ali. Tá vendo até preço de ovo ali na promoção lá. Já falei pra ele que no supermercado Parrot tem o mais barato. Ele vai passar lá amanhã pra conferir. Renan Júlio, uma boa noite. Rafaela Cremasco. Ronald Germano. Zi Rodrigues, ídolos. O Ronald Germano, sou fã, maior brasileiro na Armênia. O Rony é um ex-jogador também, eu conheci ele lá na Armênia. E ele é do Espírito Santo e pratica muito futebol também, por isso que eu mandei pra ele o link. E eu tô cobrando ele faz tempo já pra ele um torneio lá, porque lá também no Espírito Santo é muito forte. Diz ele que tá invicto com a esposa dele, né? É mentiroso também. Mas por ter essa oportunidade, ter conhecido gente do bem no futebol e talvez poder viajar e reencontrar ele jogar futebol, e vai ser maravilhoso. É umas coisas que só o esporte pode proporcionar, pois né, Zé? Pois é. A gente imagina assim que
conhecer pessoas que a gente nem imagina e depois encontrar em outra modalidade. É, então, isso que tá sendo legal para mim. O meu sonho agora é poder jogar um torneio com a Manuzinha. Eu sei que ainda é muito cedo para ela ter 9 anos e tal, mas espero estar de pé e com força para bater uma bolinha com ela. Tá aqui o Marcos Bonfogo, parabéns, Ítalo, excelente programa. Muito obrigado, Marcos, do portal O Popular de Leme. O pessoal também quer ficar por dentro das notícias, só acessar lá. Tá mandando um abraço para ele. Danilo, da Norfa, meus ídolos, não desistam de mim. Nunca. Apesar dele ser chato, mas eu não desisto dele, não. É mala? Nossa, dá trabalho. Eu disputar o torneio com ele. Nossa, que ele encheu o saco meu do Burim. Nossa, vamos, Dan, eu vou com você. Ah, mas não sei o quê. Porque tem essa questão, né? O Dan, ele está praticando e ele é um estreante, né? E aí, eu, por ser uma categoria acima, então não posso descer de categoria, né? Jogar estreante com ele seria desleal com as outras duplas. E aí o Dan subir de categoria também pesa um pouco, porque o futebol, por ser dupla, talvez a dupla adversária faça o jogo todo nele. Saque em cima, ataque em cima dele, porque talvez a probabilidade de erro é maior. Então eu falei pra ele que talvez não seria tão divertido pra ele. Aí ele acabou que achou uma dupla pra jogar no estreante, mas a gente vai bater uma bolinha ainda, mas aí tem que dar uma treinada, né, Dan? Vamos no iniciante. Danilo, eu joguei com ele no Lemencinho, era fera, jogava muito bem, foi o nosso primeiro capitão no Lemencinho. Puta, é verdade isso aí? É, ele era bom, lateral direito bom, cara. Foi o primeiro capitão nosso, quando a gente jogava no Lemencinho, sou 8-8, né, ele foi o primeiro capitão nosso, levantou muita taça pra nós. Pra quem perdeu o começo do bate-papo aí, que futebol não combinam muito, Dan é o exemplo. Ô Danilo, os caras vão soltar no grupo do 8889 isso aí, hein? Vamos fazer. Ô Costela, eu quero um corte dessa parte aí pra mim colocar no grupo do Remercinho lá. Nossa, depois você prepara. Trai, ele vai parar de treinar comigo. O Hugo Boy teve aqui com a gente também, já foi o participante nosso. Pizzeri, novo cavalinho de amputado. Nossa. É que ele falou no particular meu aqui, que você vai ter que carregar ele nas costas no campeonato, não sei se ele vai jogar com você. Nada, o Hugo joga bem, cara. O Hugo joga bem. É fera, tem? É, não, ele vai bem. Tem isso aí também, Ítalo. O Hugo entrou em contato comigo pra gente fazer... Ele falou, Vitor, a gente sempre disputa uma categoria dos amputados aqui, a gente chama de superação a categoria. Que você acha? Dá pra gente entrar e tal? Eu falei, cara, esse campeonato a gente não vai fazer essa categoria, mas bora entrar pro estreante ou pro iniciante. Aí ele fala, né? Eles chamam um cavalo, né? Que é, eles chamam um andante, que no caso o Pizzeri for jogar com o Hugo. Não, mas o Hugo vai bem, viu? Mas é Miguel, pô, o Hugo joga bem pra caramba. E ele é muito esforçado, né? Ele é fera. Ele é exemplo. Pessoal, ó, 23 curtidas, falta duas. A namorada do Costela acabou de mandar um WhatsApp aqui. Ítalo, falta duas, eu quero meu ovo de Páscoa. Deixa aí, pessoal. A gente tá com 30 pessoas só no YouTube nos acompanhando. Então, se vocês deixarem mais duas, bate 25. Só um minutinho, Costela. Já entendi o que você falou. Só um minuto. Deixa só ler mais um comentário aqui. O João Tosta Burim, o mago incompreendido do futebol. Tô louco. Por que mago? Você parecia com o Valdívia? Ah, filme dela. Igual o Valdívia. Vai afogar. Eles estão querendo alguma coisa. Todos estudaram comigo aí. Moramos junto. Um abração pra eles aí. O Diogo Troia Ranieri Fiocco. Olha os meninos aí. Os camisa 10. Fábio Albers, uma boa noite. Fabiane Ost, boa noite. Costela, você vai ter dor de cabeça fazer o sorteio, hein, cara. Que os comentários aqui não param. Veio uma participação aqui também no Instagram, pessoal, deixa eu só abrir aqui, porque tá muita participação aqui. Danilo, muito bom programa, parabéns a toda a equipe da TV Leme, em especial ao Flávio pela programação. Agradecemos a sua participação, Danilo. Participação que a gente tem aqui, referente ao futebol, vocês falaram do campeonato. Quem quer se inscrever, o que tem que fazer? Tem que ser aluno seus, ou se eu quiser chegar lá com uma dupla, eu posso me inscrever? Não, só mandar mensagem, se inscrever e participar. Mandar o número do tamanho das camisetas, né? Que a gente vai dar o uniforme, né? A dupla que se inscrever ganha o uniforme, ganha o café da manhã. E durante o torneio vai rolar um pagode também. Não precisa ser aluno nosso, não. Pode ser à vontade. Livre.
Tá mandando aqui um abraço. Esse aqui é parceiro também do Pizelli, pro Eduardo Zuma, né? Que a gente já falou sobre isso. É do Mola, não tem jeito. A gente acostumou assim. Parabéns pela iniciativa, Ítalo. Muito obrigado pela sua mensagem, pela sua participação. Sucesso sempre pra você aí nos seus desafios. Tá mandando um abraço pra ambos também aqui, o Du. Du, sempre com a torcida por ele. É fenomenal. Fera, né? Ele é outro patamar. Já pedi pra ele estar vindo aqui no programa. Ele falou que assim que ele tiver uma disponibilidade em Leme, ele vai estar vindo aqui. E o Vinícius Amóbia, dois monstros. Também é. Seu público é muito bonzinho. Essa elogio, não tem uma cornetada aqui, gente. Então, é. Tá muito bom aqui a participação. Eles vão no torneio dia 6 lá, vai lá, só esses caras, joga nada. Esses caras que estavam lá, pô, nossa senhora, só apanha. O João Amadeu. Faz aula com você também? Faz aula comigo. Quantos anos ele tem? O Joãozinho, se eu não me engano, ele tem 14 anos. O João, menino fantástico, também frequenta a igreja lá que eu participo, muito educado, e ele ontem comentou comigo, ele falou, fiquei feliz que você chamou o professor, porque ele é muito bom, muito competente, e estou aprendendo muito com ele. Mais um te elogiou muito. Que legal, fico feliz. O Joãozinho, nossa, figura, cara. Pô, excelente aluno. E só que ele errou o parceiro dele no primeiro torneio, né, cara? Adivinha quem que ele jogou? Com o Danilo. Com o Danilo. Caiu fora no primeiro jogo? Caiu fora, né? Danilo acabou aposentando aí. Danilo, você tá feio na foto, hein, meu irmão? Todo mundo te cornetando. Pessoal, nós vamos falar mais rapidamente aqui dos nossos demais patrocinadores. Porque, como eu sempre digo, a oportunidade de estar no ar e poder proporcionar um programa maravilhoso desse nível para vocês é graças aos nossos patrocinadores e a nossa TV Leme, o seu canal da cidade. Futebase do nosso amigo Chocolate, ex-atleta de futebol, que é o nosso próximo convidado aqui no dia 1º de abril, está conosco. Você quer que o seu filho aprenda a jogar futebol, ensinamento tático, técnico, coletivo, leve ele até o Futebase, que ele vai aprender tudo isso. Além de tudo, um espírito competitivo, sabendo que no futebol você vai ganhar e perder. Então procure nosso amigo Chocolate e leve seu filho até lá. Autoescola Simão, autoescola e despachante. A autoescola mais tradicional da nossa cidade, atende Leme desde 1980, com os melhores instrutores e todas as categorias para você tirar sua habilitação. Carro, moto e ônibus. Lembrando que é a única autoescola que tem CFC próprio e ônibus próprio na nossa cidade. Você que também precisa renovar ali a sua habilitação, você que precisa fazer o documento do seu carro, tudo isso na Autoescola Simão com os melhores preços e pagamentos. Estamos aqui também com a Agropecuária Visconde, você que tem ali seu animalzinho em casa, você que tem seu bichinho de estimação, você tem que tratar bem ele. Então, passe na Agropecuária Visconde e realize as suas compras, seja para o seu gato, seu papagaio, sua maritaca, seu porquinho. Costelinha também tem ali uma tartaruga para ele cuidar. Então, quem precisar, procura a Agropecuária Visconde. Metaltec Fundição, uma empresa do ramo de fundição de ferro fundido, cinzento e nodular. Você que precisa, procura a Metaltec Fundição. Atende todas as necessidades do cliente conforme você precisa. Estamos também aqui com o Carbinati Baterias, nosso amigo Carbinati, aonde o local mais rápido que entrega a sua bateria é no Carbinati Baterias. Pessoal, só passar lá com ótimas condições de pagamento. O meu amigo, o William, fez uma compra lá e pediu para parcelar em 10 vezes no cartão de crédito. Aí não teve jeito, mas tem ótimas condições de pagamento, só passar lá no Carbinati. Miltinho, relojaria, costela já prometeu também para a namorada dele, porque bateu a meta aqui de Curitiba, pessoal. Bateu a meta de like, então ele já prometeu para ela agora um ovo e uma aliança nova. E ele vai comprar na onde? No Miltinho Relojaria. Então você quer presentear sua namorada, sua noiva, ou seu namorado, seu noivo, também seu sogro, sua sogra, você fica à vontade para quem você quer presentear. Mas passe ali no Miltinho Relojaria e realize a sua compra. Ô Pizelli, a gente tava falando aqui da sua filha, joga tudo, ela joga futebol, ela joga futebol e você incentiva tudo isso pra não, ela? Não, na verdade não. Não? Não, na verdade a decisão é dela, né? Sim. Ela já, ela praticou skate com o Dan na escola, gostava bastante, agora ela trocou de período, jiu-jitsu e futebol e futebol é decisão dela. O que eu incentivo ela é assumir o compromisso e ir, né? Por exemplo, ela entrou num campeonato no clube, então tinha dia que falava, ah, não quero, não, você vai, assumiu o compromisso, mas a questão do que ela vai fazer em casa é ela que decide. Mas até jiu-jitsu ela já lutou? Sim.
Nossa, é uma menina bem, bem dedicada, bem aplicada. É, acho que pelo menos o exemplo do esporte já pegou nela. A outra filha tem essa paixão também pelo esporte? As pequenas ainda não tem muito essa percepção, tem 3 anos, mas no final do ano eu levei elas na corrida do final do ano de Santa Cruz. As 3 correram e uma das gêmeas, ela gosta muito de correr. E ela me vê também em casa treinando, então elas vivem isso, né? Sim, elas acompanham o dia a dia do praia. É, então acho que na verdade a gente também é meio que liderado por exemplo, né? Então elas vivem isso em casa e de certa forma elas acabam que gostando por praticar. Tá certo. E essa aqui é o nosso professor aqui, esse campeonato que vai acontecer agora. Quem são os favoritos para conquistar nas categorias iniciantes, a amador? Quem são os favoritos aí pro título? De todas as categorias que vai rolar. Aí você me complica, Ítalo, tem bastante aluno meu aí, cara. Tem bastante? Só fala que o Dan não é favorito no estreante, tá bom pra ele. Cara, falando nisso, o Dan, tem que dar uma moral pra ele também. Cara, quando ele começou a jogar, eu falei, putz, eu vou sofrer, cara. Vai ser difícil. Mas, cara, uma evolução, foi um dos alunos meus que mais evoluiu. O Dan hoje, cara, vem muito bem aí. Treinando, ele tem que pegar um campeonatinho com um de nós, né, Pires? Pois é, eu falei pro Dan, o Dan evoluiu bastante, ele até conseguiria jogar comigo iniciante, mas acho que por se tratar de um torneio, e aí pega uma dupla, às vezes, do mesmo nível que o nosso, e o jogo for todo em cima dele, não é tão prazeroso, né, porque daí fica uma coisa meio que maçante pra ele, mas ele já consegue jogar, eu brinco com ele de vez em quando, a gente brinca ali na Arena Valdir, ele brinca bem. O Hugo Boy, ele faz aula com você também ou é um outro professor? O Hugo, ele tá treinando lá na Arena 019, né? 19, eu treino lá. Ele treina lá. Mas assim, é por ser uma modalidade, um estilo diferente? Ou pode ser o mesmo professor para um amputado? Não, o mesmo professor, ele brinca com o pessoal lá. É o que eu falo para meus alunos, o Ítalo. Às vezes tem muito isso, um intermediário, treinar com o iniciante e treinar com o estreante. Cara, quem faz seu treino é você. O professor tá ali para... Lógico, a gente tenta conciliar as turmas por níveis, mas quem faz seu treino é o aluno e é isso. Pessoal, estamos aqui com 27, então agora eu vou pedir um favor para vocês. Tem gente chegando novo na live. Deixar mais 3 para a gente bater 30 e o Costela ir embora felicíssimo, que daqui a pouco eu vou explicar o porquê do apelido dele, que o meu tempo está chegando ao final. Mandar um abraço aqui para minha tia, Lael Miranda. Boa noite, muito obrigado. Tá mandando aqui também um abraço para o Iago. Iago Show é o favorito para ganhar. É o Iago, né? É Iago ou Iago Show? Ah, depende do dia. Tem dia que é Iago FTV. Ele é a figura, Iago. Pena que o Pizzeri me largou nessa. Ah lá. Vamos pôr favoritismo no Iagão, então. O Iago é um menino também que eu jogo junto com ele, da Clínica 29 também. Super bonzinho, uma pessoa maravilhosa e também evoluiu bastante. Tanto é que lá em Limeira batemos bonito no professor. Apanhei deles. Então é legal, como o Burinho falou, ver a evolução dos meninos aqui de Leme. E espero que mais pessoas comecem a praticar, que o esporte cresça aqui, porque assim... como ele falou, é viciante. Eu praticamente já nem quero mais jogar futebol, só pra bater uma bolinha no futebol. Vai até abandonar o veteranos do Santa Rita? Não, veterano não. Aí já começo a priorizar, né? Então, sim. Molecada eu já não vou mais, mas veterano dá pra brincar. Tá certo. Pessoal, ó, o Costela tá me cobrando aqui, foi bem lembrado por ele, do Instagram do Podsport da TV Leme. Então, você que nos acompanhou e não segue ainda a nossa página do Instagram, passa a seguir a gente lá. A gente tá com 640 curtidas, e eu prometi pro Costela que se chegasse a 650 até segunda que vem eu ia dar uma bonificação pra ele. Então eu preciso de 10 curtidas pra ajudar o Costela. Vocês vão me prejudicar, mas vão ajudar o Costela, que ele vai dar uma bonificaçãozinha aí na segunda-feira que vem. Então 640, peço pra vocês me ajudarem a chegar até 650 na próxima segunda-feira. E o Nando também mandou aqui pra nós: pode falar que eu sou o favorito. A disputa dos professores aqui da academia lá tá grande pra saber quem que é o favorito. Nando e o João na categoria iniciante, eu não sei, é que o Burinho tem mais informações em quem se inscreveu, mas o Nando e o João é uma dupla muito boa, sim. É que a rincha do Iago com o Nando ali é legal, cara. Os dois ali, eles trabalham juntos, são amigos, mas não jogam juntos, jogam contra só. Até no treino, cara, já treinei com os dois, eles vão contra, fazem um ponto, zoam o outro, nossa, é duas figuras, cara. Eu faço aula lá com eles e eles são fenomenal, são muito gente boa e tem essas piadinhas durante o dia entre eles lá. Pô, o Nando e o Iago sempre ajudando aí no futebol, cara, o crescimento aqui em Leme, eles...
pioneiros aí também, né? Tá sempre com a gente. É, eles que reuniram a galera aí. E quem que é melhor dos dois? Eu deixo pro Pizzelli responder essa. Ah, eu vou no Iago, né? Iago. Que agora eu tô jogando com o Iago. É, tem que ir na sua dupla, né? Nossa, imagina, o Iago não vai dormir. Amanhã ele chega na academia com a cara inchada. E quando ele não fica assistindo basquete até tarde, que ele perde dinheiro nas apostas... Iago Bertinho também, né? Não, eu duvido que ele só perde, viu, cara? É. Esses dias ele pegou uma mão na academia e falou, não, coloca 5 reais aqui. Ele fez a menina perder 20. Aí ele teve que dar 10 pra ela por causa do prejuízo. Tá mandando aqui um abraço também pro Diogo, Troia, Ranieri, Dan, Chapa, Espirrada e pro Eric Soriani. Três feras, hein? Muito obrigado, Eric. Pessoal, estamos chegando ao final do nosso programa. Temos que entregar aqui o programa, então agradeço a participação de todo mundo, agradeço vocês que interagiram aqui com a gente, agradeço vocês aqui que participaram. Costelinha ficou meio chateado porque ele vai ter que comprar uma aliança e um ovo de Páscoa para a namorada dele. E o apelido dele é 3 em 1, porque ele tem a qualidade do Lucas Moura, que eu não discuto isso, só que ele tem a preguiça do James Rodrigues e a teimosia do Carpini. Então é 3 em 1, ele juntou os 3 em 1 só. Professor, muito obrigado pela participação. Sucesso sempre na carreira e uma ótima semana. Oi, Ítalo, obrigado, viu? Sucesso aí, que programa espetacular. E agradecer a vocês mais uma vez aí, você, Estelinha, todo mundo aí, Pizzelli, por estar com a gente aí. Quando precisar, cara, só chamar que a gente vem de novo. Com toda certeza, futuramente vamos ter mais uma edição. Obrigado. Sobre essa modalidade maravilhosa que cresce no nosso país. Tamo junto. Pizzelli, mais uma vez, muito obrigado por aceitar nosso convite, por fazer parte da nossa resenha e por contribuir para trazer o professor aqui até nós. Não, que é isso, conte comigo sempre. É um prazer participar, estar engajado. Como eu disse, o programa já está batendo excelência, então eu faço questão de ajudar. E para quem quer conhecer o futebol e para quem quer... ver de perto como funciona. Dia 6 de abril, então, ali na Strong vai ter o torneio de manhã e à tarde, várias modalidades. Entre nas redes sociais aí do Burinho, acho que até da Strong eles devem divulgar. Comparece lá pra ver de perto. Então, pessoal, estão todos convidados para participar, todos convidados para ir lá prestigiar no próximo dia 8 de abril. Dia 6. Dia 6 de abril, sábado, desculpa. Não, sábado no próximo. 6 e 7 de abril, não nesse sábado, no próximo. Muito obrigado a todos pela audiência. Agradeço ao nosso amigo aqui, a produtora Gata. Agradeço ao Costela. Agradeço todo mundo que nos acompanhou. Uma ótima e abençoada semana e até segunda.